Eu. Opa! Não sabemos essa música da Copyright. Então, por via das dúvidas, a gente vai falar bem alto pra não ter Copyright. Aí, mano, firmeza, véi. Fala, meu irmãozinho, como é que tamo? Estamos aqui para um show de stand-up. Meu nome é... Edson Arantes. Então, é você aqui, hein? Sua irmã. Quem que é o Bill mesmo? Você. Sua irmã, não é? Eu tô com a vontade de sair correndo na direção de vocês, cara. Peraí, como é que é, Rafa? Tô com a vontade de sair correndo na direção de vocês, viu? Não, então vem, vem, vem. Não, vem, não, vem, vem, vem. Manda vem, brasa, vem. Vem, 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 vem. Não, não, vem, meu irmão. Vem. Olha pra mim. Ele não quer vir. Ah, ele não quer vir. Vai, tenta de novo, vai, tenta. Não, meu. Ainda bem que esse menino simpático aqui está me protegendo dela. Ô, Lucas, aquela funcionária ali, ó, tá querendo entregar uma pizza na mesa 12, ajuda ela lá, por favor. O coelhinho, ele é bonzinho, ele só quer encher o copo de refrigerante, galera. Ah, beleza, vou dar um abraço. Pô, rapaz, o que que você tá com esse cingaro aí? Cingaro da Crance. Pode andar aí, ô. Onde? Ih, rapaz, peraí, não sei não. Nossa, ele tá bem mais perto do que eu imaginava. Gente, mas ele não saía, real, ele não saía. Ele não saía mesmo, acho que ele não foi com a cara de alguém aqui. É, às vezes. É o cingaro ali dos... Algum dos capeta aqui, dos Pardon Service, sai? Não, né? É, hoje não. Ai, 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 a gente tá ficando meio cercado por eles. Cuida. É, só um pouquinho. Ok, beleza, deu tudo certo. KKK. KKK, ai, man. Tô em cima do Guinness aqui, tô de boa. Nossa! Mano, o Fred também anda aqui, pelo amor de Deus, né? Ele desmaga o chão pra andar. Parece que vai fazer um terremoto. Eles estão fazendo um plano muito louco. Você vai ficar me travando mesmo, ô lixo? Ah, obrigado. Olha, parabéns, vocês ficaram vivos a primeira noite. Como estão se sentindo? Com dor nas costas. Com dor nas costas, beleza. Ó, só vou dizer uma coisa pra vocês. Vocês vão morrer agora, tá? E aí, man? Nossa, ó a boca dele tá mas tremendo. Mas o Bonnie novo, olha aqui, Bonnie velho. A boca dele tá tremendo. Acho que foi o novo. Caraca! Tuxita, xituxita, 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 sua irmã, sua irmã. Quem que é? Quem que é? Quem que é o... É o Bill? Não, Bill não. Como que é o nome desse aqui que tá comigo aqui? Your sister. Ó, vamos jogar um joguinho. Quem ficar mais tempo pra frente do Bonnie ganha. Ai, cacete! Que bonitinho esse bagulhinho aqui, velho. Oi? Ai, que bonitinho. É, bonitinho, né? Bonitinho, né? Nem parece que bate. Querido, ó, quem tiver alguma dúvida, eu tô aqui na sala do Vigia. Eu estou disponível pra sanar suas dúvidas. Então, Rafa, vem aqui na minha sala, por favor. Claro. Vem cá. Senhora. Tudo bem, Rafa? Rafa, então, você tá demitido. Vai embora. Quem é esse aqui? Oi, sou eu, senhor. Tudo bem, Dinha. Oi, você também tá demitida. Tchau. Então vai. O senhor gosta de demitir as pessoas, né? Oi, senhor. Oi, Carol, você não tá demitida porque eu não quero apanhar. Tem medo, opa, né? Não, peraí, que eu já. Agora eu tô. Tá de sacanagem, você não deu uma dessa. Foi sem querer. O que ele fez? Ele trouxe o bicho pra cá, ele correu. Calma aí, man. Mano. Muito obrigado. Ah, oh, que susto, meu Deus! O Zoyim me seguiu. Eu odeio quando eu fico tenso nesse jogo, cara. Eu tomo um susto com a sua irmã, com a sombra da sombra. E aí, man, eu sou o domador de animatronics. A raposa ali ativou. Pera, quê? Pera aí. Sério? Foxy, sério? Ah, nem não. Ferrando. Ah, não. Não, nem ferrando. Mano, não chegou nem na metade ferrando. Da noite. O que tem que fazer com nem ele mesmo? Nem ferrando. Pera, tá calma. Foca a luz bem na cara. Wither Foxy. Olha a musiquinha, velho. A musiquinha do mano, é verdade. Meu Deus, é verdade. Por que eu mentiria sobre algo tão sério? Porque é muito cedo. Então não tá nem na metade da noite ainda, mano. Só dá esse barulho, velho. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, não trava num momento tão importante da minha vida como esse caramba, meu Deus. Ai, gente, eu não quero ele. Ladeiro! Ai, meu Deus. Mano, a gente vai ter que sair daqui. Ai, travou de novo, mano. Tá travando demais. Trava. Ei, não. Calma. A trava. Fica suave. Mano. Deus, mano. Gente. Ah, tá de costas. Ai, meu Deus do céu. Ah!
Ah, o Bellon Boy saiu também. Não, você tá de Souls, né? Nossa senhora, mano. Ah, o Sozone zoou o negócio, mano. Sozone. Não, não. Renan, você tá programando esse negócio pra ficar mais difícil. Tô, tô. Nesse exato momento, ó. Ó. Eu tenho certeza. Você que é o cara dos comandos aí. Simulator. Pronto. Ah, tá de sacanagem com a minha cara, guri. Lanterna! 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 Eu morri, velho! A Dinha morreu? Morreu! Não, Dinha! Ah, Dinha! Também engolei de cara com o Fox, velho. Fiquei triste. Nossa, eu pensei agora numa piada horrorosa. Que piada? Fale. Que ela não tá no Flamengo, tá no Fluminense. É, realmente. Foi muito ruim, cara. Não entendi. Tanto que eu... Nossa, não queira. A minha mãe não me botou no mundo pra eu dar uma dessa, mano. Ai, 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 só dá pra passar um por isso aqui? Só, só. Ainda bem que ele foi atrás do Renan. Não, filho do Mackenzie! Não, o que que você fez, Renan? Mano, mano, ele tava do lado da porta, eu não tinha culpa. Renan, Renan. Mano, eu não tinha culpa. Renan, você matou a Carol. Você matou a Carol, Renan. Não, não foi ah, eu, mano. Você matou a Carol. Hoje é noite porque Renan vai apanhar. Hoje a Cinta vai cantar. Hoje a Cinta vai cantar. Eu você queria, o maluco vai estar do lado da porta. Hoje a Cinta vai cantar. Eu vou pegar a Cinta que tá ali dentro. Cara, não aceito menos do que dois olhos roxos. Qual é o melhor jeito de atingir o Renan se não é atingir a Carol? Os animatrônicos estão mais inteligentes, ó. Ele falou, eu posso matar esse cara aqui agora ou posso garantir que ele apanhe muito durante a noite toda. Não, mas vai dar tempo, vai dar tempo. Não vai. Rapaz, vai, não aguenta. Perfeito, a vingança é plena. Gente, pelo amor de Deus, alguém enche aquela caixinha com todo o amor. Vai dar breve. Mano, eu tô falando que tá suave. Gente, me desculpa. Vai morrer por bateria. Nossa, e você falhou duplamente. Tá bem na hora que eu troquei. Você conseguiu falhar duplamente. Eu mostro na minha gravação que eu apontei a lanterna pra ele muito antes dele me dar o jumpscare. Tá, vai dar. Eu tô falando que vai dar. Vocês estão falando com o cara que estudou Five Nights at Freddy's por 4 anos. Só principalmente o Duplo. Vai acabar, ó. 1, 2, 3 e acabou. É, o único vivo é o Lucas. De nada, cara, viu, gente? Foi de nada, cara. Long time no see. Long time no see. O meu chat tá apostando que eu e o Lucas vão morrer. Por que vocês não botam fé em mim nunca, mano? Porque você cara, sempre morre, ué. Vocês nunca botam fé em mim, cara. Ô, é você aqui, Lucas? Lucas. Eu, sou eu. Vem, Lucas. Rapaz, Lucas. Vamos indo, né? Ô, Lucas, vem cá. Você é o novo garçom aqui do nosso restaurante. Tá vendo aquela menina ali? Ela tá esperando a pizza dela até agora. Vai lá, fala com ela lá. Você tá de brincadeira com a minha cara, rapaz? Ó, vem conhecer a nossa cozinha aqui, moça. Ó, vem cá. O Lucas, além de garçom, é cozinheiro. Vem cá, ó. Aqui. Vem cá, moça. Vem cá, por favor. Ó, Lucas. Vem cá, GPR. Vem cá. E se eu corresse nesse momento? Se você corresse nesse momento, eu vou te caçar um inferno. Ia ser engraçado. Faz isso só pro Renan ser o primeiro a morrer, por favor. Cadê o Rafa? Eu tô em algum lugar escondido nas sombras. Eu vou te achar no F12, cadê você? Achei. Ah, não, eu estou vivendo nas sombras, amigo. Agora que eu vi que o nome do cara é Bando. Meu nome agora é melhor. Butão. Butão. Eu tenho uma notícia. Ah, ele saiu! Eu tenho uma notícia. Opa, Foxy! Você já sabe da notícia. Foxy! Sabe que o primeiro que vê é o primeiro que morre, né? Então o Renan que morre. É verdade, o primeiro foi o Renan. Otário. Tá meio difícil de querer ir lá apertar o negócio da... Meu cacete. Mija na Bonnie. Mano. Mija na Bonnie pra ferrujar ela. Freddy, para, Freddy. Mano! Não. Acaba com a minha vida. Meu Deus. Ai, viu. Ô, louco, velho. O bicho tá muito louco. Que absurdo. Meu Deus. Aí, peguei a marionete ali. Para, Freddy. Calma. É a barata vindo, impressão minha? Ah, não é possível. Mentira. Ela tá vindo já. Casa, a barata tá vindo. Saídas antigas que você vai fazer. Eu vou apertar o botão pra me der. Me pegou! Que pena, você perdeu. Agora joga a culpa em mim, vai! Foi tu mesmo! Joga a culpa em mim pela sua incompetência, vai!
Ô, Renan, Cinta não, vai apanhar duplamente. É hoje, Renan, que a Cinta vai cantar, velho. Se despeça do seu lombo, Renan. Hoje já era, viu, meio. Foi muito bom te conhecer. Foi muito bom te conhecer. Passagem. Foi bom me conhecer, né, mano?